A todas essas minhas colegas maravilhosas que estão aqui presentes, que vieram prestigiar a gente, como Ellen de Lima, Luciana, Adelaide Cruz, a Cota maravilhosa, o Marcelo Nogueira, grande ator, Ângela Pimatos. Agradecer as flores do meu amado Luiz Vieira, uma rosa linda mesmo. Obrigada, lembrando aqueles tempos das nossas viagens, nossos shows em todo o Brasil.